E aí galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Essa aqui é a jaqueta Hire. É uma jaqueta impermeável, tá? Com zíper impermeável e ela tem um diferencial. Ela tem gola. Gola e o gorrinho, ó. Você pode usar ela com capacete, na chuva. Pode usar ela no casual, dia a dia, tá? Por dentro o tecido dela bem diferente, ó. Tá aí, quem quiser vir ver ao vivo, a gente tá na Paulista 575, esquina com a Brigadeiro, no segundo andar, sala 213. Quem quiser comprar pelo site é upmoto.com.br ou pelo WhatsApp 011 99806 7042, beleza? Abraço.